As barracas foram retiradas. Bares e lanchonetes construídos no entorno do mercado estão sendo derrubados. Ficou só o prédio construído há 61 anos. Enquanto será construído o novo mercado, em volta do atual, os feirantes vão trabalhar neste local, para onde foram transferidos pela prefeitura. A gente fez aqui uma área provisória para todos os feirantes que ocupavam o mercado público de Esperantina. E para minha surpresa, os feirantes, eu, na minha concepção, achei que eles iam ter uma diminuição de faturamento. E hoje, para minha satisfação, conversando com todos eles aqui, prefeito, o nosso faturamento foi aumentar, vocês queriam diminuir. Então a gente está aqui maravilhado e satisfeito de ver que eles estão bem instalados e que a obra vai seguir com a sua maior normalidade possível. A banda de música Mestre Chico dá o tom da animação pela construção do novo mercado. Vendendo e comprando no mercado improvisado, feirantes e consumidores aguardam a realização do sonho de estar no novo mercado. Todo mundo, quando chega na cidade, a primeira coisa que visita é o mercado, né? Quando a gente vai assim para algum lugar, os turistas. E aqui precisava de uma reforma. O que a senhora está achando da reforma lá? Tá boa. Aqui eu estou bem, lá que eu só vou dizer quando eu chegar. Eu estou achando uma beleza, está muito legal, está bom. Eu sou um feirante também, faço parte aqui da feira. Vim com minha banquinha aqui para a feira. Estou me dando muito bem. É muito boa. Falta terminar para a gente continuar trabalhar. Mas é boa. A emenda parlamentar com recursos para a construção do novo mercado é do deputado federal Marlos Sampaio. Boa, mais ainda que a prefeitura fez um excelente trabalho de mudança de local enquanto o novo mercado seja concluído. E até lá, neste mercado provisório, que mesmo provisório está bem melhor do que o antigo, na demolição do mercado velho, ratos, sujeira, muita coisa ruim mesmo naquele local, e inadequado, impróprio para a saúde, que estava ali há anos servindo para a população esperantinense. E agora, com a parceria que estamos fazendo com o prefeito Lorival, com esse mercado provisório, conversando com todos os feirantes, magarefes, todos estão satisfeitos. Local limpo, arejado, um local realmente que atende às condições de saúde e que dá uma acessibilidade a todo o público aqui de Esperantina. O idealizador da construção de um novo mercado, agregado ao antigo, em Esperantina, é o deputado estadual Temístocles Filho. Olha, era uma reivindicação há mais de 30 anos pelo novo mercado da cidade de Esperantina. Do mesmo jeito que o mercado de Teresina precisa, de outras cidades. Quando você vai para São Paulo, os turistas visitam o mercado da cidade de São Paulo, almoçam, dá prazer no mercado da cidade de São Paulo. E aqui em Esperantina também vai dar gosto, vai dar prazer para qualquer cidadão, quando o mercado estiver pronto, visitar. A prefeitura colocou temporariamente os feirantes neste local, mas daqui a um ano nós vamos inaugurar o novo mercado da cidade de Esperantina.